Salve rapaziada, beleza? Aqui é o Jota para mais um vídeo do canal. E se liga só, estou com o primeiro trailer oficial de gameplay do NBA 2K23. Já tivemos vídeo no canal falando sobre o lançamento do jogo em setembro. Falamos também sobre a possibilidade de vir ou não com legendas em português, pelo menos. Estamos batalhando por isso. No vídeo também eu falei sobre o nosso servidor latino-americano jogando o gameplay no parque aí dos modos online praticamente com zero delay. E agora nós vamos ver o gameplay que foi capturado na Next Gen, né, no PlayStation 5 e no Xbox Series, né? Muita gente se perguntou se a Next Gen virá para PC. Infelizmente foi confirmado que não. No PC teremos o mesmo gameplay do PlayStation 4 e dos antigos Xbox, certo rapaziada? Vamos lá então, eu vou soltar aqui o trailer, depois eu vou vir com a minha análise sobre o que de novo eu percebi e o que de legal tem nesse trailer, valeu? Confere aí. Então tá lá, rapaziada, esse foi o trailer, então coloquei uma música diferente, né, pra não dar aquele copyright, você sabe que a 2K ela vem firme. Vamos aqui analisar então o trailer no geral, o que, que tem de novo, que de legal eu achei. É claro que aqui é um trailer pra vender o jogo, a gente não tem muito o que ver aqui de novidade. Eu vi algumas coisas físicas ali, algumas animações que pareceram diferentes, e eu já vou dar ênfase nelas aqui, mas assim, é aqueles trailers de normalmente que a gente vê, né, cara, pra vender o game. Eles não colocam tantas coisas novas assim, de mecânica. Isso vai sair ao longo do tempo e eu vou trazendo pra vocês, certo? Bom, o trailer começa aqui com essa galera que eu não sei exatamente o nome, alguém vai colocar nos comentários, mas que parece que vão estar no game agora animando, né? Isso é maneiro. Ele mostra eles também dançando ali no intervalo. Aqui o Zach LaVine fazendo uma enterrada. E aí eu não gostei porque o Zion tá meio perdido na defesa ali. Tá, o Zion tá olhando pra quem? Né? Tá perdidaço, né? O Zach LaVine passou muito rápido e foi pra enterrada. Mas no geral, o clima tá maneiro. A torcida também não vi nada de diferente. Infelizmente a gente não tem nada de diferente na torcida. E uma coisa que eu peço pelo menos há uns 5 2K já, que a minha companhia sabe. Cara, iluminação de anfiteatro, 2K, por que vocês não colocam isso no game, né? O United Center, né, que é o ginásio aí do Chicago Bulls, não tem, mas outros ginásios têm, como o Staples Center, o próprio Barclays Center do Brooklyn Nets, né? Outros ginásios têm, o próprio Madison Square Garden também, tem aquela iluminação de anfiteatro, que é a iluminação só na quadra e a torcida escura, a torcida ali fora da luz, né? Então dá uma imersão maneira. No PC com mod dá pra você fazer isso, dá pra você meio que emular isso nos jogos, mas a 2K infelizmente até hoje não colocou. Então o Zach LaVine fazendo uma enterrada aqui, ó, maneiro. Nós temos aqui o James Harden, né, contra o Milwaukee, fazendo aquela jogada característica dele. Jaylen Brown passando a bola aqui para o Jason Taylor, né, contra o Miami, que foi legal aqui de ver, parece ter sido nos playoffs, né, pela roupa da galera. Step back do James Harden, Jason Taylor, Jordan Poole, Poole Party. Cara, graficamente, assim, que eu falo, eu falei isso no último vídeo do 2K23, né, muita gente espera uma mudança muito grande de gráfico, cara, mas na minha humilde opinião, cara, graficamente esse jogo já é muito bonito, cara, na minha opinião. Graficamente, esse jogo já é muito bonito. É até difícil saber para onde esse jogo pode ir na Next Gen. Eu acho que ele só vai evoluir, a gente só vai enxergar uma mudança de fato se o jogo mudar completamente a sua engine, né, a sua engine para a próxima geração. Mas graficamente o jogo tá bonito. Então tem aí o Jordan Poole, uma enterrada absurda do Jamoran no Draymond Green. Ó, a galera ali do banco fazendo aquela reação, né?
Tem também a WNBA, e nesse ano eu espero que eles adicionem muitas coisas para a WNBA no jogo. A bandeja ali, olha o Alvarado. O Alvarado vindo ali para entrar, e deram destaque para o Alvarado. Cara, eles colocaram o Alvarado, mas não colocaram o MVP da temporada de Jokic. Eu achei isso bem absurdo. Não colocaram o Durant também. Ó, o Alvarado marcando aqui o Lonzo Ball. E essa animação aqui, particularmente, eu gostei, ó. Ó, essa animação aqui do PJ Tucker, eu não lembro de ter visto essa animação antes, do cara jogando... quem vai enterrar, né, joga o marcador pra longe, e o cara sai meio assim, ó, e aí ele consegue enterrar. Eles colocaram bastante ênfase nas animações de enterrada, né, pelo menos do Giannis aí e do Zion eles colocaram no trailer, então eu gostei. Pode ser que indique que venha animações novas físicas pro game, animações de contato, pode ser, quem sabe. Quem sabe eles reformulam também as animações de alley-oop, porque a gente tá precisando muito, cara. Em outros showcase, os alley-oops eram muito bons de fazer, e nesse showcase tá bem genérico. Quem sabe, né, ó, tem ó, a animação do Zion fazendo aqui a enterrada, também ali o Giannis. Ó, legal. Aqui eu não gostei muito da expressão do Giannis. Se bem que ele fica, às vezes, com uma expressão meio séria, assim, comemorando, né? Ó, o Stephen Curry comemorando aqui com o Klay Thompson. Achei bem legal. Se eles adicionarem essas animações, mais animações ainda de interação entre os jogadores, eu acho cada vez mais válido, né? Principalmente se você puder comprar, adicionar o que você quiser no seu jogador pra ele fazer durante o jogo, depois de uma enterrada, depois de uma bola de três. Cara, tudo isso faz parte, eles adicionaram, né? O Night Night do Stephen Curry e a dancinha do Jamoran, que já vai passar. Ó, aí o Zion fazendo a enterrada e encarando ali, achei maneiro. Ó, arremesso aqui do Stephen Curry, cara, graficamente pra mim o jogo tá bem bonito. Eu tô gostando bastante. Ó, fadeaway, LeBron James. Ó, LeBron James fazendo, né, uma comemoração pós... Não sei se foi depois do fadeaway, né? Ó, mas aí, ó, tá aí o momento que vocês queriam. Night Night do Stephen Curry adicionado no NBA 2K23, provavelmente como uma animação de green, né? Cara, bem legal, cara. Bem legal eles terem adicionado o Night Night aí. Se bem que, apesar de ter ficado popular nas finais, né? Já tinha feito antes. Contra o meu time, Boston Celtics. Mas acho legal eles colocarem. E, assim, eu vou falar pra você. Tem potencial pra essa animação ser um calm down do FIFA, tá? De irritar bastante quem estiver jogando. Então tá aí, ó. Botando pra dormir. E tá aí os caras dançando. Me pareceu ali o Trae Young, não? Pareceu um jogador do Atlético. Aí, a dancinha do Jamoran, né? Adicionada também no jogo. Legal que eles, né? Eu espero que eles tenham colocado todas as tendências aí da última temporada no game. Então, a dancinha do Jamoran adicionada. Eu achei bem legal eles adicionarem essa dancinha do Jamoran. E ele toma um bloco logo em seguida. Boa, Tchuki. Na régua máxima, o Devin Booker na régua máxima. Eu vou tentar postar esse vídeo em 4K para vocês verem o máximo de detalhe. Eu tô assistindo em 4K aqui e eu vou tentar postar em 4K também para vocês. O Devin Booker teve muito foco nesse trailer, por quê? Porque ele é a capa do jogo, né? Se você não sabe ou não sabia que ele é a capa do jogo, vê o último vídeo NBA 2K23 que eu postei no canal para você ficar por dentro. Ó, então, ó. Bem, ó, Jimmy Butler também jogando aqui no TD Garden contra o Horford. Tá ali o Adebayo, o Time Lodge tá ali, Jaylen Brown aqui também. Jaylen Brown aqui, né? Olha o Udoka. Ele mesmo, ó, tá aí, ó. Ime Udoka, treinador aí. Em seu primeiro ano que o Boston Celtics chegou nas finais da NBA. Luca, vai matar um game winner, né? Não sei se é um game winner na verdade, mas tá acabando o tempo ali. Game winner moral. A galera tá comemorando. Parece um game winner, né? Parece ser. Mais WNBA. Vamos ver se eles conseguem, cara, finalmente. Olha aí, ó, mostrando o tênis ali do Devin Booker, bem de pertinho. Achei bem legal essa parte. E aqui contra o Lakers, né? Lakers ali de LeBron James, também tá ali Anthony Davis, Devin Booker. Aqui tem uma situação também de game winner, parece, né? É, situação de game winner. Olha o tempo lá no relógio. E tá lá, galera comemorando. E tá lá. Rapaziada,
Então é isso, né, cara? Para mais informações, cara, sigam no Instagram, não esqueçam de seguir no Instagram. Siga no Twitter também, que eu postei todas essas informações do game, do trailer, 2 horas atrás, tá ligado? 2, 3 horas atrás, tudo sai sempre por lá, no Twitter e no Instagram, que eu tenho certeza que vocês vão gostar, beleza, rapaziada? Não esqueçam, o game lança no dia 9 de setembro, dá uma olhada lá no último vídeo, que eu falei todas as informações de preço, data de lançamento, tradução, servidor, tudo eu falei no último vídeo, então pra não ficar muito repetitivo, eu não vou falar isso sempre em todos os vídeos do K23, valeu? Qualquer dúvida, deixa nos comentários. Se você gostou, se você achou mais do mesmo, deixa nos comentários também. Eu particularmente gostei bastante, mas se bem que não tem tanta coisa assim pra gente comemorar, mas o que tem foi legal. Valeu, vou ficando por aqui. Fui.